Hoje vou falar sobre um assunto que há muitos anos venho pensando e nunca tive uma resposta bíblica sobre isso. Mas recentemente, numa destas minhas viagens, eh, me veio ao coração uma resposta e quero dividir a todos vocês. Por que um líder tem muita dificuldade? De encontrar pessoas que acompanham, uh, que não querem acompanhar o seu raciocínio, seu ensino, seu modo de pensar, seu modo de agir. Por que o líder não consegue ter auxiliares que acompanham uh, o seu modo de pensar? Vamos para a palavra do Senhor que está escrito no livro de Números, capítulo. 11, do versículo 16 em diante, que diz: Disse o Senhor a Moisés: Ajunta-me setenta homens dos anciãos de Israel, de quem sabes que são anciãos do povo, e seus oficiais, e os trarás perante a tenda da congregação, e ali se porão contigo. Então eu descerei e ali falarei contigo e tirarei do teu espírito que está sobre ti e o porei sobre eles. E contigo levarão a carga do povo para que tu sozinho o não leves. Uma coisa interessante. Não quero ter pressa de. Explicar este assunto. Num certo sentido, os judeus são africanos, porque o Egito está na África e Israel foi formado dentro do Egito. E o povo de Israel cresceu, cresceu, cresceu e então eles chegaram a um ponto que começaram a querer é, a matar os, os meninos os meninos e sobrando só as meninas, claro que a nação se enfraqueceria. Existe gente que tem raiva de bebês, eles têm raiva. Tem gente que sufoca bebê, que enterra bebê vivo, que joga no rio, que, jo que joga na lata do lixo. E eles, nos dias que Moisés estava para nascer, eles matavam os meninos. Foi também nos dias de Herodes, quando Jesus era menino. Que eles também matavam os meninos. E hoje tem pastor que gosta de matar os meninos, esses pastores é, do diabo. Então, quando Israel saiu do Egito em direção à terra prometida, eles enfrentaram muitas dificuldades, porque uns afirmam que eram 2 milhões de pessoas. Outros afirmam que eram 4 milhões de pessoas. E há é quem afirma que eram 6 milhões de pessoas. Era muita gente. Para um homem só cuidar, né? Moisés. Então, Moisés, na sua longa caminhada com o povo de Israel, nos 40 anos que andaram pelo deserto. Tinha muita eh, contenda entre eles. E eles traziam para Moisés para receber, para resolver, digo. E era muito trabalho. Então Moisés já tinha constituído maioral de mil, maioral de cem, maioral de cinquenta e maioral de dez. Mas mesmo assim vinha muito problema para ele resolver. E a vida de Moisés era resolver problemas. Acontece que, que Moisés era um grande escritor, um dos maiores homens que já viveu neste mundo. E ele escreveu os primeiros cinco livros da Bíblia. Deus ditou para ele e deu-lhe uma visão como foi a criação do mundo. Não fora Moisés, nós não saberíamos como o mundo foi criado. Não é interessante? Isso para mim é uma maravilha, porque dinheiro é uma coisa que a gente ganha e perde. Saúde, a gente ganha e perde. Mas o conhecimento, a gente tem e não perde o conhecimento. Sempre está lá conosco. Então, Moisés se sentia fatigado até o sogro dele já tinha ido embora já tinha voltado à sua terra e agora Moisés tinha que conduzir o povo mas Deus disse chama setenta homens e traze perante mim amanhã e eu vou tirar do teu espírito e colocar sobre eles então quando isto aconteceu os setenta tinham a mesma ideia de Moisés. Pensavam como Moisés, agiam como Moisés. É uma questão espiritual. Às vezes a gente está numa igreja e ele percebe facilmente que tem um diácono que, que é uma coisa ruim de lidar com ele. Alguns presbíteros são difíceis de lidar com ele. Que não tem o mesmo espírito do pastor, eles não têm. Então, quando isto aconteceu, Israel começou a ter uma vida melhor, porque tinha muitos homens que conduziam, eram anciãos, não eram crianças. Hoje está acontecendo um fato interessante. Existem umas criancinhas por aí. Que nunca foram pastores, nunca tiraram nenhum curso de teologia e estão ensinando. Ensinando não sei o quê, né? porque nada substitui a experiência. Vou repetir: nada substitui a experiência. Ora, eu devo ter tirado mais de doze cursos de teologia e agora eu vou me inscrever novamente em um outro curso. E se Deus permitir, vou me formar doutor em teologia. Se Deus permitir. Se não permitir, tudo está bem. Mas tem pessoas que são atrevidas demais. Eles vão para a internet, pegam um assunto aqui, um assunto ali e começam a alarmar o povo. São alarmistas. Qualquer dia eu vou falar sobre essas pragas que existem no nosso meio. O que, é que eles fazem? Alarmam o povo, alarmam, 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 tiram a paz do povo, das crianças, do pastor da igreja e assustam, e assustam, e assustam. E chegou a dizer que eu trabalho para o governo americano para esconder o mal que está para vir. Eu sou pregador do evangelho. Eu trabalho para mim, para a minha família, para ter a minha alimentação. Amanhã já vou ser de madrugada de viagem. Eu trabalho para viver. E não assusta a população. Não. Eu sou um pregador do evangelho. De boas novas. Não de péssimas novas. Boas novas. Seu arrependimento, perdão dos pecados. Não existe riqueza maior do que isto. Não, não existe. Então... Moisés agora tinha mais tempo para escrever, para orar e para se encontrar com Deus de face a face. Porque muitos dizem que Deus está no céu e em todo lugar. Não, Deus disse: Eu descerei. Porque Jesus disse 18 vezes que Deus estava no céu. E ele chegou a dizer, Pai nosso, que estás no céu. Deus não está na terra, Deus está no céu. Quando ele vem à terra, ele viaja. Eu descerei, disse Deus. Então, esses 70, segundo informações que a gente tem. Uh, através dos anos chegaram até os dias de Jesus e eram o Sinédrio, 70. Então, quando havia um caso, digamos, como a mulher adúltera, por lei ela era é, morta a pedradas, por lei, mas tinha que ir para o Sinédrio. A decisão vinha do sinédrio. E eles levaram a mulher para Jesus para ver se Jesus quebrava as leis do sinédrio. Porque quando Jesus estava na terra, vigorava a lei de Moisés. Então ele, ele não podia julgar a mulher. Ele não podia julgar porque era. Assunto do Sinédrio. Nem ele podia, nem os acusadores dela podiam. porque quê? Porque era a do Sinédrio. Por isso, Jesus diz: Não julgueis, para que não sejais julgados. Com a medida que julgardes, sereis julgados. Então, se alguém atirasse uma pedrada na mulher e chegasse ao ouvido do Sinédrio. O sinédrio ia chamar aquela pessoa e dizer assim, por que você atirou uma pedra na mulher? Porque era adúltera. Mas tu não sabe que é o sinédrio que decide isto? Dá uma pedrada nele agora. É por isso que Jesus disse: não julgueis para que não sejais julgados. Ele não falou para a igreja. Vocês entenderam? Muita gente da igreja, quase todo dia. Não julgueis para que não sejais julgados. Não julgueis para que não sejais julgados. Acontece que eu não sou judeu e não vivo na época da lei, eu vivo na época da graça. E Paulo disse: tirai este iníquo do meio de vós, julgai vós mesmos. O verbo julgar está na Bíblia mais de cem vezes. Portanto, se você diz, não julgueis para que não sejais julgados, você está dizendo a água é molhada. Só isso. Não tem nenhum ensino aí, porque isso é lei. Quando a lei vigorava, isso tinha muito valor. Quando a lei parou de vigorar, perdeu o valor. Agora estamos na graça. Vivemos a época da graça. Mas ainda falando sobre ter o mesmo espírito. As igrejas hoje estão cobertas de confusões, brigas e mais brigas, e contendas da direita e da esquerda, e de lá e de cá, e de todo lado, contendas e contendas e contendas, porque não se tem o mesmo espírito. Não se tem. Qualquer um que aparece já quer liderar. Eu, eu vejo meninos. Querendo me ensinar. Mas como que ele pode ensinar? Eu nasci dentro do Evangelho. Eu estudei, eu me preparei, me formei quando tinha 20 anos de idade. Muitos, aos 40 anos, nem foram ainda para uma escola de teologia. Porque na escola de teologia, num seminário, a gente não. Se forma em nada, a gente aprende a estudar, aprende a estudar, aprende a formar uma ideia sobre determinada coisa, aprende a consultar outros autores e aí nós podemos ensinar. Ah, estou muito feliz por falar a vocês novamente. Tenho recebido muitos pedidos de oração. Pais que estão sofrendo com as filhas, mães que estão sofrendo com os filhos, esposas que estão sofrendo com os maridos, que não procuram melhorar. Para onde é que vocês vão quando cerrarem os olhos, se neste mundo vivem de um modo péssimo e horrível? Vou orar e vou pedir a bênção de Deus para você e para a sua família, nosso Deus, nosso Pai que estás no céu. Ouve a nossa oração, contempla este mundo que está num sofrimento, talvez como nunca antes. A tua igreja está sofrendo ventos fortes, tormentas que tentam. Abalar o ensino da tua palavra. Assim como fosse com Moisés, com Arão, com Josué, Caleb e muitos outros servos teus, eu te, te peço seja conosco e com aqueles que sofrem, Senhor, aqueles que choram em silêncio, que não tenha quem contar, Senhor. Que a tua misericórdia lhes alcance e que a tua bondade possa agir na vida deles e também na minha. Que Deus te abençoe onde você estiver, neste mundo maravilhoso de nosso Deus. Amém e Amém.